Fernando Gameplays, beleza? Aqui é o Adalto e galera, eu tô trazendo mais um vídeo pra vocês, uma novidade muito, mas muito legal mesmo. Todo mundo sabe que o GTA Trilogy Nossa, lascou aqui a língua. The Definitive Edition foi um fiasco, né? Aquele braço do Raiden todo torto. Eu até trouxe a parte 1 aqui da gameplay do GTA San Andreas aqui, né? Mas os modders aí, né? E os modders são os nomes dos caras que faz o mod aí, né? Olha o que eles fizeram no GTA San Andreas do PS2, galera. Eles colocaram várias e várias texturas novas aí e algumas coisas corrigidas aí. Então, esse, vamos dizer assim, esse mod é chamado de GTA San Andreas The Definitive PS2 Edition. Beleza? Então, eu vou trazer aqui detalhado aqui para vocês o que que foi mudado. Olha só. Pré-lights corrigidos, realmente eu não sei o que é isso. Uma sombreado da Casa de Santa Maria corrigido. Real Linear Graphics, fixe escada, então alguma escada aí foi corrigida aí. População realista, explosão melhorada, então na hora que você joga lá um coquetel Molotov lá, o sprite ali da explosão tá bem real. Minimap. Então ali o mapazinho ali não é mais redondo, agora é triangular, tá? Retangular, desculpa, retangular. Árvores foram melhoradas a textura. Glen Park North, que eu já não sei o que é isso, mas é com certeza Glen Park foi melhorado. Donuts, isso aqui foi uma modder, olha só, tem até mulher envolvida aí nesse projetinho aí, galera. O Donuts com certeza é aquele donut que fica ali onde a gente vai comprar ali os fast food ali para a gente aumentar a energia, né? Sombreado de Santa Maria, correção de gravidade, retexture CJ Rider, Smoke e Switch. Então ali a gente tem ali uma melhora ali nesses personagens, tá? Na textura deles. Apaga fogo com extintor, uma coisa que muita gente reclamou aí, porque na hora que você vai apagar ali naquela missão ali que você vai resgatar ali, né? Você vai apagar o fogo com o extintor no, no, na versão de PC e lá do PS4 e tal, Xbox. Não sai a água do extintor, né? E aqui, pelo menos aqui, melhoraram aqui, olha só. Isso é bem interessante no PS2. Correção de animação de pedestres. Eu já falei aqui, radar retangular, né? Não é mais o redondo. Widescreen Fix, né? Então ali a gente vai usar o widescreen. Vamos ver agora aqui. HUD Fix, Clean, GFX, Beam Slim, Silent Patch. Muita mod aí, galera. Aí, roleta de armas igual do GTA V, tá? Pra gente escolher as armas ali. E otimização. Beleza? Então ali muita coisinha. Vamos dar um download na descrição quem quiser baixar aí, beleza? Então a gente vai ver aqui. Como que está o jogo? Rodando aqui direto do OPL. PS2 The Definitive Edition ainda, galera. Top, hein? Aí, ó. Uma entradinha aí clássica, né? A gente pode estar pulando aqui essa parte. Funcionando no OPL aí 100%, galera. Aí, ó. GTA San Andreas Definitive Edition. Quem, pro PS2, quem diria, hein? Tapa na cara da Rockstar aí, ó. Ai, ai, essa é boa, velho. Por isso que o PS2 nunca morre, cara. Os caras tá sempre inovando aí, né? Algumas telas mudadas. Tá top. Rodando direto do PS2, tá, galera? Eu tô usando o PS2 Tio HDMI no PS2 ligado no, na, naquela plaquinha de captura. Tipo um pendrive que tá conectado na USB do PC. Então eu tô transmitindo direto do PS2, tá?
Porque se eu usasse a Easy Cap lá, que é aquele cabo amarelo, vermelho e branco, ia ficar horrível a imagem, tá? Então o PS2 HDMI melhora um pouquinho aí, tá? Lembrando que está em português. A camisa do CJ tá mudada, já dá pra ver ali, né? Beleza. Funcionando tudo lisinho, tranquilo até agora. E vamos jogar um pouquinho aqui pra ver como é que tá, galera. Essa parte realmente demora um pouquinho, né? Bom, parece que é a mesma intro do GTA San Andreas original, só tá mudada a camisa do CJ ali, né? Na parte das costas. Bom, eu vou pular aqui. Vamos lá. Então vocês podem ver aqui que o mapa, galera, ó, o mapa aqui tá quadrado, tá retangular, né? Na verdade. E não tá mais aquele mapa redondo do GTA San Andreas originalzão, né? Então é um mod realmente. Cara. Mano, o PS2 nunca vai morrer, velho. Olha isso que os caras fazem. Ó, mudaram aqui a textura do chão, ó. Dá pra ver aqui. Vou pegar a nossa bike clássica aqui. Quem viu as lives de GTA San Andreas aí que eu fiz no canal, ó, os carros estão remodelados, ó, dá pra ver o asfalto tá remodelado também. Eu sou péssimo aqui na. Quem viu as lives lá de tarde sabe que eu sou horrível aqui, galera. Na dirigibilidade aqui o negócio. Português aí, ó. Cara, eu acho engraçado, velho. Que, mano, os caras no PS2 nunca morrem, velho. Isso é doido. Então a gente vai lá pra Grove Street. Grove Street, home. At least it was before I fucked everything up. Você vê que mudou ali o asfalto, né? É isso, é a cutscene original do GTA San Andreas. Vamos estar tá pulando aqui, tá? Mas já já You wanna tá drive? bem melhor aí que Yeah, o. that's cool. Nice car, Smoke. A modelagem do carro, ó, dá pra It's ver que not tá mais cut. Keep my HD, né? value, man. Keep it real. Nossa, eu vou estar tirando a música aqui. Um pouquinho aí pra carregar, né? Você vê que a roupa dos Big Smoke aí tá mudada, do Ryder também. Chupa Rockstar aí, o Ryder aí com o braço certo. Caiu o braço todo bugado na versão de PC lá, cara. É isso, então vamos pular aqui essa parte. Lembrando que tem que ativar as legendas, galera. Tá em português, tá? Vamos pra primeira missão aqui, né? Clássica. Ó, o asfalto tá remodelado, já falei pra vocês, né? E a modelagem dos carros, né? A explosão tá diferente, ó. Deu pra ver agora, realmente. Tá mais realzinha. Pera aí, deixa eu ver só um bagulho aqui, galera, ó. Legendas, ó. A gente ativa aqui, né? Widescreen aqui. A gente ativa também. Vou aumentar o brilho aqui, porque eu tô usando o PS2 HDMI, ele fica um pouco mais escuro, tá? Só vou tirar a música aqui, galera. Beleza?
Cara, tá top essa versão aqui, esse mod. Dá o load na descrição, quem quiser aí, beleza? Rodando direto do PS2 pelo OPL. Aí tá em portuguesão aí, ó. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. I get some back. Ah, PS2 I nunca vai thought this morrer, was family cara. turf. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. Aqui, olha só, falhando já aqui, hein? Tomando 500 tiro aqui. Beleza, aqui vai ter a cutscene, né? Move it, CJ, move it. Shit, a bonus car's on to us. Split up. Keep up, motherfucker. Tá top, galera. E tem outras You coisas got que the durante o jogo liability, vocês vão ver CJ. sim mudadas ali, como eu Why you falei no bother começo do coming vídeo. back? Straight back into the Várias game, partes do right, mapa dog? Was it this bad before the retexturizadas map? You're a pelos rookie, modders aí, East tá? Coast got you all thinned out, home. Ow! Bastante gente foi envolvida nesse mode aí, tá, galera? Foi uma equipezinha grande aí, tá? Já tá top, já dá pra ver que tem uma grande diferença. Come on, CJ! You can't keep up with the fat man! Move it, Beleza. CJ! You embarrassing us, nigga! Aqui foi mudado também, ó. Essa parte do asfalto aqui. Todo o asfalto remodelado. Come on, man, you gotta keep up. Ó, vou morrer aqui. Mano, bugou. Ah, agora foi. Keep up, CJ. What's the matter, fool? You tired? Beleza, chegamos na nossa Groove Street. Aqui era vermelho, né? Esse negocinho aqui para chegar nas missões, agora tá branco. A seta ali em cima dos personagens também. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Cara, acho que man, a legenda também, né, tá hey, we gonna call some hood em volta das letras ali, sabe? I got a whole lot Preto. going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Tá melhor Hey, também a yo, legenda. just drop in. Bom, realmente cada detalhe aí fez toda a diferença. Yeah. And get Ó, o braço do Raider yourself certo aí, Rockstar. Ai, meu Deus, o braço todo too. bugado aí do Raider viralizou aí, né? Na versão de PC e Xbox aí. A casa também tá diferente, olha lá. Cara, a maioria das coisas tá diferente, deixando o jogo mais atraente, sim, pra jogar, tá? Topzera, download na descrição do vídeo. E não vai dar pra mostrar tudo, que você sabe, GTA é gigante, né? Mas várias coisas ali tá mudada, tá? Beleza, galera. Então é isso aqui, ó. Pra salvar aí. Então é isso, galera. Então esse foi o GTA San Andreas The Definitive Edition pro PS2 aí. Várias pessoas envolvidas aí. Tá melhor que a versão de PC, né? E é isso, cara. Tá topzera aí mesmo. Ó. Dá pra ver aqui até com o chão da cozinha aqui, cara. Realmente tá top mesmo. Tá top, galera. Então é isso aí. Download na descrição do vídeo.
E fui, galera. Tchau.